isso aí, galera. Bem-vindos a São Paulo Paraquedismo de novo aqui com a Karen. Tudo bem, Karen? Tudo ótimo. Primeira vez? Primeira vez. Conta essa doideira, a ideia foi sua mesmo? Foi minha. Meu aniversário, então aproveitar. É hoje? É hoje. Aê, parabéns. Muito feliz obrigada. Aniversário, quantos anos? 19. 19 aninhos. 19. A mãe veio ali junto. Coração na mão, mamãe? Tá tranquila? Tá tranquila? Tranquila. Bom, é isso aí. Vamos torcer pra todos que tá tudo certo, né? Vai dar uma brincadeira, vamos vai lá. Dar. 12 mil pés, mais de 200 por hora, galera. Fica vendo a maluca da cara e vai cair da janela. São Paulo Paraquedismo, domingão apareceu essa maluquinha da Karen aqui, pediu pra se jogar do avião, primeira vez? Primeira vez. Tá ansiosa? Muito. Ó, diretamente de Montemor para os céus de Boituva, pra cima das nuvens, entendeu o treinamento? Então bora voar, eu sou o Brisa, vou levar a Karen saltar de paraquedas aqui na São Paulo, partiu. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes you brighter. Footsteps even lighter. Doesn't mean I'm over, 'cause you're gone. What doesn't kill you makes you stronger, stronger. Trust me, myself and I. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lost.
aí curtiu? Aê, aniversariante doida, toca aqui. Gente, nossa, que adrenalina. Faria de novo? De novo, com certeza. Próximo aniversário lá em cima. Tô aqui de novo, às alturas. Isso aí, foi o primeiro dela, nota 10. Parabéns, valeu.